Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Estamos começando mais um Conversas Eleitorais aqui na Unijuí FM, Conversas Eleitorais. Com seu caráter educativo de veículo propulsor da democracia, a Unijuí FM faz, durante esse final do mês de setembro, entrevistas com os candidatos à prefeitura de cada um dos municípios em que a universidade tem estabelecido um dos seus campi. O objetivo é levar as propostas e projetos dos candidatos e suas respectivas coligações ao conhecimento de toda a comunidade regional, fortalecendo dessa forma um dos preceitos da emissora que, além do pertencimento à Fundação de Integração, Desenvolvimento e Educação do Noroeste do Estado do Rio Grande do Sul, mantém inerente ao seu caráter educativo o compromisso de construção de conteúdo qualificado, reflexivo e de entretenimento. Cada candidato terá um tempo máximo de 25 minutos dividido em 5 questões temáticas previamente apresentadas a ele e uma questão de relação institucional totalizando 6 questões com 3 minutos para cada uma. Esse tempo passa a contar a partir da leitura da questão pelo apresentador. Além disso, cada candidato terá 3 minutos para sua apresentação inicial e 3 minutos para suas considerações finais, além de 1 minuto para o encerramento da participação aqui no programa, totalizando, portanto, os 25 minutos de fala do próprio candidato, conforme estabelecido anteriormente nesse preâmbulo do nosso Conversas Eleitorais. Hoje, o município em destaque é Três Passos, recebendo o candidato a prefeito Nader Ali Umar, do PSDB, com o vice-prefeito Jorge Leandro Dickel, doutor Jorginho, do PT, composição PDT, Federação PSDB Cidadania, PSDB Federação Brasil da Esperança, Fé Brasil, Juntos por Três Passos. Começando aqui o nosso Conversas Eleitorais com a pergunta: quem é Nader Ali Umar e por que ele merece ser prefeito de Três Passos? O senhor tem 3 minutos para a sua resposta. Bom dia, Douglas. Bom dia, Andrei, que faz a parte técnica. Bom dia aos ouvintes da Unijuí, a toda a população regional. É um prazer estar aqui nas Conversas Eleitorais. Falar que sou egresso aqui da universidade, me graduei em Direito, comecei ali nos meus 38 anos, então comecei bem mais tarde. Sou professor de inglês, uma vida toda, fui 35 anos professor de inglês, e me graduei agora, então, também em gestão pública. Sou, então, advogado, vereador atualmente, hoje fui o vereador mais votado na última eleição, concorro hoje à eleição para prefeito em Três Passos, junto com o doutor Jorginho, que também já foi vereador, é um médico na nossa cidade, um pediatra, uma pessoa que trabalha junto à população há mais de 30 anos na nossa cidade, já foi vice-prefeito, tem uma longa experiência também, uma grande caminhada junto às questões, então, que são essenciais para a nossa população. Por isso a gente, conversando, dialogando, fizemos uma coalizão de partidos para que a gente possa trazer mais para Três Passos, para que a gente possa buscar que Três Passos se coloque novamente como a capital da região celeiro. Afinal, nós estamos ali na região celeiro com 21 municípios, Três Passos é a maior cidade, 25 mil habitantes, então temos que nos tornar uma referência, assim como a gente vê que Juiz se tornou, Santa Rosa se tornou, Frederico Westphalen se tornou, então nós temos todo esse potencial e por isso a gente, com essa nossa capacitação, com essa nossa busca pelo conhecimento da gestão pública, a gente se coloca e acha que podemos ser, e se assim o eleitor entender, nos tornarmos os prefeitos e vice a partir de janeiro. Um minuto, candidato, senhor tem. Obrigado. E a gente, então, tem discutido muito junto à população, o nosso plano de governo foi trabalhado, foi ouvido, muitas entidades, os conselhos, a gente quer fazer essa gestão de uma forma organizada, com planejamento e muita gestão, que a gente vê o que a própria Unijuí tem e buscar isso junto a todas as associações e fazer um bom governo, se assim a população, no dia 6 de outubro, votar 45 Nader e doutor Jorginho para prefeito e vice. Muito bem, Conversas Eleitorais aqui da Unijuí FM recebe hoje o candidato a prefeito de Três Passos,
Três Passos Nader Ali Omar, do PSDB, número 45, coligação Juntos por Três Passos. Vamos à primeira questão temática, conforme o sorteio prévio realizado aqui no Conversas Eleitorais, referente ao tema educação. Candidato, considerando que a educação é fundamental para o desenvolvimento de um município, estado ou país, quais são e como o senhor acredita que se pode superar e enfrentar os desafios que a educação vivencia atualmente, levando em conta a realidade do município de Três Passos e que ele também é uma referência no ensino superior, inclusive com um campus da Unisvi que tem importante significado para Três Passos? O senhor tem 3 minutos para a sua resposta. A educação, nós temos aí 4 eixos fundamentais no município, que é a educação, a saúde, a agricultura, né, e o comércio, que a gente vai ter que trabalhar muito. E a questão ambiental, claro. Nós temos na educação, Três Passos sempre foi um polo regional. Nós temos a única escola particular dos 21 municípios ali, então, que é uma escola do município. Nós somos o único que tem um campus universitário, que é a Unijuí, que tem feito um grande trabalho ao longo dos anos. Nós temos a UAB, nós temos a UERJ, isso a nível de terceiro grau. Nós temos ali o ensino médio forte, tanto que nós entramos ali, a nossa coordenadoria regional de educação fica em Três Passos, mas como gestão, o que é de responsabilidade realmente do município é a pré-escola, a creche, fundamental 1 e fundamental 2, e para isso nós vamos trabalhar muito, porque a gente sabe que é através da educação que se faz as mudanças. É o que a gente vem acompanhando, mas também não adianta nós cairmos sempre na mesma conversa de dizer vamos apoiar, vamos incentivar, vamos fazer educação e não mostrar como e tampouco trabalhar efetivamente nisso. Porque a gente sabe que saúde e educação é um tema que todo mundo fala, mas pouco se faz. Porque nós temos, por exemplo, no nosso plano de governo, é ampliar as vagas de turno integral, porque está aí comprovado. Nós temos aí o Ceará, que é um grande exemplo para nós hoje, nós temos o mundo onde a gente olha, é as escolas de tempo integral, do Fundamental 1 e Fundamental 2, que dá um up na qualidade do ensino. Nós vamos ter que trabalhar muito a nossa evasão, nós temos muito aluno que não tem frequência necessária. Nós temos problemas de alunos que chegam ao terceiro ano sem estar alfabetizado, o que foge do Plano Nacional de Educação. Nós temos que trabalhar melhor a gestão das escolas. Nós temos que trabalhar, e nós temos 50 alunos hoje em Três Passos que falam a língua espanhola, que vem da Venezuela, Argentina, de outros países. Nós temos que trabalhar essa inclusão desses alunos. Não se pode colocar esses alunos numa sala de aula sem saber falar o português e não dar um apoio necessário. Nós temos que trabalhar creches. Nós temos uma empresa de Três Passos, a JBS, 300 mães que dependem de uma creche aberta num sábado de manhã ou em janeiro para que possam continuar o seu trabalho. Nós temos que valorizar o nosso profissional com cursos, e aí entra muito a Unijuí com a capacitação. Então, um trabalho em conjunto com o Unijuí e o UERJ para que nós tenhamos professores capacitados. Tempo, candidato. A gente segue aqui no Conversas Eleitorais, recebendo hoje o candidato a prefeito de Três Passos, Nader Ali Omar, do PSDB, com o vice-prefeito Jorge Leandro Dick, o doutor Jorginho do PT, coligação Juntos por Três Passos. A segunda questão temática é referente à ciência, tecnologia e inovação. Candidato, a pandemia ressaltou a nossa dependência e necessidade de tecnologia, que por sua vez são sempre resultado de ciência e inovação. A partir da realidade de Três Passos, que tem vínculo com instituições de ensino superior, como o senhor mesmo disse, são em grande parte no Brasil os agentes de desenvolvimento de pesquisas. Quais são as suas propostas, análise e política para incentivo e fomentação de aplicação, utilização e construção na pesquisa de produtos e serviços que corroborem, inclusive, para a matriz econômica do município e no desenvolvimento e fortalecimento de empresas de inovação e tecnologia e startups? O senhor tem 3 minutos para a sua resposta.
Nós temos esse grande desafio. Muito se fala em tecnologia, mas muito pouco se coloca em prática. Nós temos aí, hoje, há 3 semanas atrás, a atual administração distribuiu 62 tablets, mas sem um programa que possa ser útil. Se busca, se usa, se tem a tecnologia, mas não se compila esses dados. De nada serve tu buscar e não compilar e não estudar isso aí. E assim, nós temos que trabalhar mais em conjunto. Nós temos aí a Unijuí, que é um campo em 3 passos, que faz muita pesquisa. Essa é a grande diferença quando tu fala de uma universidade para uma faculdade. Então, nós temos que buscar apoio, fazer parcerias público-privadas com essas universidades, junto com a UERJ, por exemplo, que tem o setor da agronomia mais voltada ao setor do campo, que é extremamente importante para nós. Nós vamos, talvez vai ter oportunidade de falar antes, nós vamos ter que buscar soluções para a nossa agricultura. Nós somos hoje 48% do que entra na agricultura é da questão do suíno, do manejo com o suíno. Nós temos que buscar tecnologia por causa desses insumos, desses dejetos. Nós temos que trabalhar mais integrado às secretarias. Nós hoje, ainda em 3 passos, um médico pede um exame, essa pessoa tem que ir na secretaria para carimbar um exame. Então não tem como nós falar em startup, em falar em tecnologia, se nós não estamos usando nem o nosso básico. Então isso é extremamente importante, um centro tecnológico, tu apoiar novos empreendimentos, mas usar também na gestão o que a gente pode buscar aí fora e junto com essas parcerias, novas tecnologias. Eu acho que a Unijuí entra muito bem nisso, a própria UERJ, a UAB, e buscar esses meios para colocar em prática. Nós hoje, o que a gente vê em geral nas prefeituras é ainda, não se usa a máquina de escrever, mas ainda é o mesmo trabalho que é efetuado. Nós temos que ter mais números, nós temos que saber quanto que está dando de resolutividade o nosso trabalho. E para isso a gente vai ter que buscar tecnologia, vai ter que buscar o que tem aí no mercado de melhor e buscar mais pesquisa. A Unijuí tinha ali um polo de pesquisa, vamos buscar, com certeza. A gente conversou com a ex-reitora, a professora Kátia, agora com o Dieter, a gente vai também conversar e vamos usar todo esse potencial que a Unijuí tem para nós desenvolvermos um polo de tecnologia, um polo de startup. Muito bem, conversas eleitorais aqui na Unijuí FM, hoje recebendo o candidato a prefeito de 3 Passos, Naver Alilmar, do PSDB. Coligação Juntos por 3 Passos, número 45. Vamos a mais uma questão temática aqui, a terceira no Conversas Eleitorais, referente ao tema desenvolvimento, meio ambiente e sustentabilidade. Candidato, falar em desenvolvimento de um município significa estabelecer um conjunto de planejamento que possa ligar questões econômicas, de estruturação de cunho social e também de questões climáticas e ambientais. Dentro da nossa atual conjuntura do país, que enfrenta instabilidades globais, taxas de juros bastante elevadas, e sabendo que as prefeituras, né, encontram-se em dificuldade financeira, a partir dos potenciais econômicos de 3 Passos, com o agro em destaque, qual o seu plano de governo de ações para o desenvolvimento do município? O senhor tem 3 minutos para a sua resposta. 3 Passos hoje, tu tem praticamente 50% da renda do município vem da agricultura. Nós temos desses 50%, 48% vem da suinicultura, 17% da avicultura de corte. Nós temos, para ter uma ideia, o trigo 3% apenas, o soja 13%. Então a nossa grande matriz produtora é o suíno e a avicultura de corte hoje. Nós temos a bovinicultura de leite com 17% também, que é um grande alavancador da nossa economia. Mas para fazer isso e para fazer bem feito, nós temos que buscar, aí vem também tecnologia, nós temos hoje que falar em biossegurança, porque as empresas, o que nós estamos fazendo com esse dejeto que gera do suíno, nós temos biodigestores, hoje o governo do estado oferece 25 milhões para subsidiar a construção de biodigestores, que é uma maneira de tu também agregar valor
no campo, nós não podemos só falar em placas solares, por exemplo, que geram dinheiro, mas não tiram o passivo ambiental. Então, para nós falarmos em agricultura, nós temos que falar em apoiar essas questões. Nós temos o cercamento das propriedades, nós temos as redes de proteção, porque hoje a gente sabe que vem aí essa gripe aviária, vem esses problemas. Então, a prefeitura tem, a gestão tem que, para conseguir manter um município pujante que tenha metade da sua economia baseada na agricultura, tem que incentivar de forma muito forte. Nós temos que também, daí no comércio, o que a gente pode fazer, nós temos que reestruturar. Três Passos hoje é uma cidade que está ficando velha, uma cidade que está ficando feia, não se tem uma revitalização do seu centro mais, as suas ruas, uma cidade que está ficando trancada. Nós vamos ter que buscar alternativas para isso. Buscar empresas que nos possam dar um estudo. Nós temos que ter um estudo de arborização, de ver aonde que estão nossos gargalos no trânsito. Nós temos que trabalhar a questão dos ambulantes. Nós temos que remanejar a questão dos nossos feirantes. Nós temos que retomar nossas agroindústrias. Então, nós temos... É toda uma corrente interligada. Nós não podemos pensar em nichos separadamente, porque agricultura com saúde, e para isso nós temos um projeto que foi premiado a nível nacional há muito tempo em Três Passos, que era o Semeando Saúde e Educação na Agricultura do Campo, que é, nós temos um grande, esse problema que é a sucessão rural também. Então nós vamos ter que pensar se o que, que nós queremos. Nós queremos manter as pessoas no campo produzindo, então vamos ter que investir para isso. De novo, eu volto a repetir, assim como na educação, se fala muito no agro, mas não se diz o que realmente vai fazer para que isso continue. Muito bem, conversas eleitorais da Unisv FM, ouvindo prefeitos da região onde a Unisv tem seu campo instalado. Hoje, o candidato ouvido aqui é o candidato a prefeito de Três Passos, Nader Ali Umar, do PSDB, número 45, coligação Juntos por Três Passos. Vamos à quarta questão temática. Candidato, mais uma vez usando a realidade vivida há pouco tempo atrás, com a pandemia, os problemas de saúde no país inteiro foram ressaltados nesse período. As dificuldades na saúde seguem latentes por diversos fatores, inclusive a ameaças constantes de epidemias e o crescimento exponencial da utilização dos serviços oferecidos pelo sistema público, especialmente para municípios de médio e pequeno porte que ainda carecem de estrutura suficiente para o atendimento. O que, que pode ser feito, na sua opinião, para que Três Passos possa se tornar mais coeso e eficaz no que se refere à saúde, para superar esses desafios estabelecidos e oferecer um serviço de excelência a toda a população do município? O senhor tem 3 minutos para a sua resposta. Três Passos é um polo de saúde, já foi um polo maior. Nós hoje temos um hospital que somos referência em traumatologia para uma grande região. Nós dependemos muito ainda de Juí, dependemos de Passo Fundo, e sabemos que a saúde no estado ela é descentralizada. Então, tu tem coisas que nós não vamos conseguir sair da oncologia, se nós vamos sair de Juiz, mas estamos trabalhando para hemodiálise. Mas o que cabe mais à gestão do município, e nós temos que trabalhar mais, é a resolutividade dos nossos postos de saúde, os ISF, que nós temos que ter mais resolutividade. Nós não podemos ter 36 mil consultas no ano e não ter uma resolutividade maior. Nós temos que trabalhar isso. E para isso, tu tem agentes de saúde, tu tem agentes de endemias, tem toda uma rede que tem que funcionar. Então, se tu tem lá o agente de saúde, o agente de endemia, assistência social, todo mundo visitando uma casa e não se tem esses dados compilados, tu acaba tendo problemas ali na frente. Assim como a dengue. Nós temos que trabalhar com antecedência. Nós já estamos aí chegando em outubro e tu não vê nem Três Passos, nem municípios trabalhando já numa preparação para não ter os casos de dengue que nós tivemos ano passado. Três Passos teve quase 5 mil casos da dengue, 8 óbitos. Então isso não é cabível mais numa cidade de 25 mil habitantes. Então hoje, se nós perguntarmos às atuais administrações o que estão fazendo já para se preparar, ou vamos esperar para que não ocorra dengue,
Nós sabemos que a dengue antecipou de março para janeiro do ano passado e vai acontecer de novo. Mas falando ainda, nós temos que aumentar nossa cobertura de atenção básica, nós temos que usar a tecnologia para melhorar o atendimento, para acabar com as filas. Não tem por que uma pessoa sair de um posto de saúde, de um ESF, e ter que ir na secretaria marcar sua consulta. Então, para tudo isso, tu tem tecnologia hoje. É impossível que tu não consiga agilizar isso. Nós temos que treinar e capacitar mais os nossos agentes de saúde. Aí entra de novo, falar da Unijuí, que tu tem lá um curso de enfermagem importantíssimo, que nós temos ali em Três Passos. Tu tem que trabalhar em conjunto com as universidades. Tu tem que buscar o apoio que tu precisa. Porque uma pessoa que trabalha com saúde e não está capacitada ou não tem renovação na sua capacitação, ela não vai conseguir entregar o melhor que o município precisa. Instituir políticas de saúde eficazes. Nós temos que trabalhar. Nós não podemos manter uma cidade como Três Passos, 25 mil habitantes, e um ponto apenas para retirada de medicamentos controlados, por exemplo. Então, nós temos que atender a nossa população com mais empatia, com mais carinho, com mais atenção. Não se pode esperar 4 horas na fila para um atendimento quando tu tem dor. Muito bem, eu converso eleitorais aqui na Unijuí FM, recebendo o candidato a prefeito de Três Passos, Nader Ali Umar, do PSDB, com o vice-prefeito Jorge Leandro Dick e o doutor Jorginho, do PT, coligação Juntos por Três Passos, número 45. Vamos à quinta questão temática do programa, candidato, que se refere à polarização política. Candidato. Há pelo menos uma década, o Brasil vive uma polarização tóxica que reflete e causa danos às administrações de qualquer sigla partidária em estados e municípios. Qual será a sua conduta frente a esta polarização e como superá-la em meio às demais questões que se impõem para administrar o município de Três Passos? O senhor tem 3 minutos para a sua resposta. A polarização hoje é um grande mal que o mundo corre. A gente vê o mundo inteiro hoje numa polarização que, graças a Deus, graças a movimentos, ela vem perdendo força, porque nem extrema direita, nem extrema esquerda são importantes para um país. Nós temos que convergir mais para o centro, mais para o diálogo, dialogar. Diz que se discutam as ideias, mas não as pessoas. Nós temos que trabalhar o que é melhor para um país, para uma cidade. Falar na polarização, nós estamos hoje numa coalizão de partidos que talvez ali atrás eram totalmente divergentes, eram opositores. Nós tivemos no plano com Fernando Henrique, no plano real, com o Lula, com a Dilma, nós éramos oposição, mas nós chegamos a uma coalizão pelo melhor de Três Passos. E é isso que nós temos que pensar. As pessoas, elas querem o melhor para a sua comunidade. Pessoas que façam mais. Tivemos movimentos importantes, como na França, onde o centro volta a ganhar força. Isso é extremamente importante. As pessoas têm que entender que são ideias, são projetos. Quem pode fazer mais por você? E não se agarrar em apenas nomes. Nós temos que entender isso. É o centro democrático que é extremamente importante. E os partidos, a gente sabe, nós surgimos de duas correntes lá atrás que não são, digamos assim, a nossa base que nós devemos seguir, porque eram duas frentes de direita e esquerda. Nós conseguimos avançar. Um dos melhores momentos do Brasil foi quando a gente vinha convergindo mais para um centro. Daí o próprio Partido dos Trabalhadores, que hoje não tem um radicalismo de esquerda. Um minuto, Eduardo. E nós temos que também chamar a direita para que venha mais para o centro. Porque são políticas públicas, são as pessoas. Nós não temos que ser nós contra eles, eles contra nós. Então é isso que a gente tentou, e eu acho que a nossa coalizão hoje, com PDT, PT, PCdoB e PSDB, está uma frente ampla e tranquila. É tão bom trabalhar com o doutor Jorginho, por exemplo, porque quando tu faz um projeto, um plano de governo para o bem das pessoas, ele é fácil. Não existe siglas, existem boas ideias para fazer boas coisas para a nossa população.
Não é os partidos que fazem, são as pessoas. Muito bem, candidato Nader Ali Umar, do PSDB, é o nosso convidado de hoje no Conversas Eleitorais da Unijuí FM, que está ouvindo candidatos dos municípios onde a região, da região da Unijuí. Vamos à última questão, que é a questão institucional, candidato. Você está se propondo a administrar uma cidade universitária, sendo que a Unijuí é uma das instituições sólidas e transformadora na sua cidade, que inclusive constrói, junto com o município, diversos projetos. Como podemos considerar a relação do seu viés administrativo relacionando as temáticas apresentadas nas questões anteriores, ou seja, o desenvolvimento, a ciência e tecnologia, educação e saúde, com os projetos estabelecidos por essa instituição de ensino que há mais de 60 anos oferece o ensino superior no estado do Rio Grande do Sul? O senhor tem 3 minutos para a sua resposta. Eu quero primeiramente parabenizar a Unijuí, porque teve a visita do MEC, 58 itens vistoriados e conseguiu, então, tão sonhado para a nossa região toda, que é importante ter uma certificação do curso de medicina. Estará formando agora a sua primeira turma, se não me falha a memória, agora no final do ano. Então, parabéns ao Unijuí, parabéns à professora Kátia, que foi uma grande defensora desse curso, o professor Ritter, eu me lembro do professor Bedin, que foi meu professor de direito aqui na Unijuí. Eu sou egresso da Unijuí, como eu já falei, a esposa do doutor Jorginho já foi pró-reitora na Unijuí em Três Passos. Eu posso com muito orgulho dizer que eu fui um dos grandes trabalhadores para que o curso de Direito da Unijuí fosse para Três Passos. Eu, com a professora Ovidia Zamin, que era a reitora, a pró-reitora em Três Passos, junto com o Bordini, com o Davi Severnini, nós quatro fizemos todo um trabalho. Então, eu sempre tive uma grande ligação com a Unijuí. Me sinto pertencente a essa família da Unijuí, mesmo hoje não estando estudando. Eu acho que é de extrema importância, não por estar aqui na Unijuí, mas pelo que nós temos. A Unijuí é uma universidade que está presente na nossa comunidade e é uma universidade que pode nos ajudar a alavancar muitas coisas. Estivemos ainda essa semana conversando com o pró-reitor, com o André, um grande amigo meu, meu ex-aluno, que é hoje o pró-reitor lá, e nós trocávamos ideias. Nós temos o interesse e o maior interesse em alavancar mais esse processo de aproximação com a Unijuí, assim como a gente quer com a UERJ, com a UAB, porque são essas universidades que têm as pessoas pensantes que podem nos ajudar. E tu não pode hoje, uma prefeitura, querer tirar o que está posto para poder dizer, eu trouxe uma nova universidade. Isso não acontece mais. Nós sabemos a dificuldade que uma universidade tem para se estabelecer num local. Porque a universidade não é só custo professor hora aula. Ela tem os programas de pesquisa. Eles têm todo um trabalho por trás disso. Então, para nós, vamos intensificar. Vamos usar todo esse potencial que a Unijuí tem para oferecer para Três Passos. Vamos, com certeza, fazer muito trabalho em conjunto, porque nós precisamos entender mais o nosso município, porque não tem como tu buscar soluções se tu não conhece os teus problemas. E isso a Unijuí sabe fazer, a Unijuí é capacitada para fazer, e vamos, com certeza, Douglas, buscar muita ajuda, muita parceria com a Universidade da Unijuí. Muito bem, conversas eleitorais da Unijuí FM, hoje recebendo o candidato Nader Ali Umar, do PSDB. A gente já faz um agradecimento aqui, candidato. E o senhor tem 3 minutos agora para salientar, pontuar e desenvolver os principais pontos da sua plataforma de governo para ser prefeito de Três Passos. Nós temos hoje, em Três Passos, um município que sempre foi um município muito pujante, um município capital da região celeiro. E ao longo do tempo nós temos perdendo essa nossa referência, tanto que hoje Portela é uma referência maior do que nós já na saúde, e nós temos que voltar a trabalhar isso. E para isso tu tem que ter projeto, tu tem que ter planejamento, não se faz nada sem planejar. Nós temos que pensar o que nós queremos para daqui 2 anos, 5 anos, 10 anos. Nós temos que entender que se nós queremos manter a sucessão rural, nós queremos manter nossas
pequenas agriculturas, nós vamos ter que trabalhar para isso. Nós vamos ter que dar um contraturno qualificado nas escolas do campo, nós vamos ter que intensificar o nosso ensino de tempo integral, porque sem isso nós não vamos conseguir avançar. Nós temos que entender que nós temos que fazer o trabalho básico na saúde, nós temos que prevenir, porque gastar depois que a doença está aí, ela é muito cara, a prevenção é muito mais barata. Na educação, por exemplo, cada dinheiro, cada real que tu investe, tu tem um retorno quando teus índices são bons, um retorno de ICMS. Então, hoje, mais do que nunca, a gente pode falar que investir, colocar dinheiro na educação e investir, isso traz um retorno financeiro para o município. A Três Passos não pode mais não aparecer entre os 5 melhores da região celeiro. Nós temos que ser o primeiro, porque Três Passos tem essa condição. O município de Três Passos, na educação, o orçamento é maior do que o município, por exemplo, de Bom Progresso, é maior do que muitos municípios, o orçamento só da educação. Três Passos tem que gastar bem. Não é apenas colocar o dinheiro, não é só apenas gastar os 25% da educação, os 15% da saúde. Nós temos que gastar bem esse dinheiro, nós temos que transformar esses 25% do orçamento que se coloca na educação de uma maneira pensada, de uma maneira organizada, porque senão nós vamos ver o dinheiro sendo desperdiçado, se comprando, por exemplo, como eu disse antes, tablets, que os agentes de saúde, os agentes de endemias não entendem ainda a finalidade. Nós temos que interligar as secretarias. Hoje, Três Passos, cada secretaria é uma subprefeitura, onde ninguém se entende. Então, nós vamos ter que reorganizar a casa. E o nosso plano de governo é um plano muito tranquilo, é um plano que parte do básico. Vamos fazer primeiro o básico. A casa se começa pelo alicerce, e não como se está sendo feito hoje, comprando, por exemplo, uma usina de asfalto, 1.500.000, não tendo nem terreno para colocar essa usina, não tendo pessoas capacitadas. Então, é questão de gestão. Muito bem, conversas eleitorais hoje aqui na Unisul FM, recebendo o candidato a prefeito Nader Aliumar, do PSDB, com o vice-prefeito Jorge Leandro Dickel, o doutor Jorginho, do PT, coligação Juntos por Três Passos. A gente agradece aqui ao candidato Nader, da coligação número 45, pelo aceite do convite para conversas políticas desse ano de 2024. O senhor tem um minuto para se despedir aqui do programa e falar aos seus eleitores. Obrigado, Douglas. Agradecer mais uma vez ao Andrei, agradecer ao professor Dieter por colocar a Unijuí nesse processo eleitoral de extrema importância. A gente tem que discutir política, a gente tem que falar de política. Política, sim, é uma conversa que tem que ser feita dentro de casa, tem que ser feita na comunidade. Pedir para todas as pessoas, tanto de Três Passos como de toda a região, que analisem as propostas, que escutem os programas de governo, que olhem as entrevistas, que olhem as lives que os candidatos estão fazendo. E tem que entender, tem que ver quem está olhando olho no olho com você, quem está conseguindo te transmitir mais segurança, mais conhecimento. Porque nós precisamos, sim, ainda mais nós que hoje estamos aqui numa entrevista numa universidade, de pessoas capacitadas. Porque a pessoa que não busca o conhecimento, ela não tem o que transmitir. Então, pensa bem, no dia 6 de outubro eu peço o teu voto, Nader e Dr. Jorginho, 45, pelo bem de Três Passos. Assim finalizamos, encerramos o programa de hoje. Como eu disse, recebeu aqui o candidato a prefeito de Três Passos, Nader Aliumar, do PSDB, número 45. O Conversas Eleitorais volta aqui nesse final do mês de setembro, é a Unijuí FM nas eleições municipais 2024.